E aí, gente, estamos aqui de novo para fazer mais um gameplay do Sonic, conforme prometido, né? E pelo aniversário de 25 anos do Sonic. Demoramos um pouquinho para lançar, mas vai ser lançado. E vamos continuar aqui. Hoje nós vamos jogar Sonic the Hedgehog, o primeiro, o clássico. Porque não é só de Pokémon GO que nós vivemos. Bora lá, depois de ouvir essa musiquinha, né? Vamos lá. Eu vou tentar pegar todas as esmeraldas, apesar de que nesse jogo aqui é muito difícil. Bem mais difícil que nos outros. Mas eu vou fazer o possível aqui. Vamos ver se eu ainda lembro das coisas, né? Faz pelo menos uns... uns 15 anos que eu não jogo mais esse jogo. Os outros ainda jogavam bastante, porque eu gosto muito do Sonic 3. Sonic 2 volta e meia dava aquela vontadezinha de jogar. Bom, pra eu chegar a tentar ter uma chance, né, de pegar a esmeralda, eu preciso de 50 argolas no fim da fase, que aí com isso aparece a argola gigante, essa aqui. Aí eu entro nela e vamos para a fase Special Stage, tentar pegar a esmeralda. Aqui realmente é uma fasezinha bem chata, bem complicada. Além de você ter que saber o caminho, você tem que dar sorte às vezes, porque fica girando, né? E às vezes você cai onde você não quer. Então, encostando nesse R aqui, a gente gira pro lado contrário, né, o mapa. Pode dar uma ajuda, pode te atrapalhar muito. Isso aqui é mais tranquilo, eu já peguei já a primeira esmeralda. Complicado fica só depois mesmo. Ah, Green Hill, ato 2. Esse primeiro jogo de Sonic aqui tem três atos, né, pra cada fase. Os outros deu uma diminuída, né? Colocaram só dois atos. Mas aqui o terceiro ato é sempre só o ato do chefe, digamos assim, né? Não dá pra pegar a esmeralda. Porque não aparece o que eu chamo de argolão. Sei fazer isso até hoje. Tem certas coisas que parece que a gente nunca esquece, né? Tá certo que eu tinha o cartucho do Sonic 1, era o único que eu tinha. Veio junto com o Mega Drive, né? Os outros todos eu alugava. Sonic 2 e o Sonic 3 eu joguei alugados, né? Crianças que hoje em dia nem devem saber muito o que é alugar a fita. Eu lembro que eu pagava, acho que era R$2 para jogar sexta, sábado e domingo, né? Era o dia de promoção. Hoje em dia as coisas são diferentes, né? Você consegue baixar tudo na internet. Fácil. Vamos lá, segunda esmeralda aqui. Vamos ver se ainda lembro o caminho. Acho que é pra cá. Ai. Tomara que seja pra cá mesmo. Relaxa. Agora pra cá é pra onde? Acho que é pra cá mesmo. Aqui não é. Se encostar naquele gol ali, eu morro. Pra cá. É. Eu
quer dizer, você aperta pra ele pular e ele não pula, sabe? Não pula em falso. Não sei nem o que tem aqui pra ele matar, eu fico desesperado aqui pulando, um doido. Conseguiu, continue. Agora eu grudei no lugar certo aqui. Ó. Temos lagzinhos aqui. Aí, segunda. Ato 3, esse aqui não tem o argolão, né? Como eu falei, no fim da fase tem o chefe, né? Então você não tem a possibilidade de pegar o argolão. Então por isso às vezes é uma boa passar correndo mesmo. Nossa. Ah, não lembro que tinha passado em secreto aqui. Como sempre, né? Todas as músicas de Sonic realmente são muito boas. E essa aqui é clássica, né? Que ainda tem ninguém que não conheça. Pancadas aqui no Sonic, né? Todos os chefes têm. Toda vez são 8 pancadas. Opa! Não contei direito, mas acho que foi na sétima. Estava na sétima. Primeiro chefe clássico também, hein? Morto. Derrotado. E Green Hill completa. Agora Marble Zone, vulga fase da lava. Se eu acertar na cabeça dele, eu mato. Se eu encostar um pouquinho mais pra trás ali, os espinhos dele me pegam. E eu pulei na Fireball aí. É, nas duas. Eu vou voltar um pouco porque garanti minhas 50 argolas. E bugar. Tinha 50 argolas aqui no final da fase, né? Pegar isso aqui, um escudo depois, sempre muito bom. Escudinho. Quebra o galho. Se desse pra acumular esse poder ia ser bom, né? Acho que eu faço besteira aqui agora. Opa! Grudei, né? Deu uma lagadinha aqui. Eu acho que tem uma passagem secreta aqui. É, tô lembrando ainda. Se eu pudesse ter essa memória boa também quando eu fosse fazer alguma prova de concurso ou qualquer coisa do tipo, ia ser bom. Memória seletiva é foda.
bolinha. Vamos pegar aqui na, na trairais. Uma vidinha. Sempre muito bom. Beleza. Bom, não sei se vocês sabem, né? 100 argolas é igual a uma vida. Essa fase aqui... Ai, droga, vou morrer. Merda. Cai reto no negócio, não tinha nem onde apoiar ali. Poxa, essa fase era fácil, de certa forma. Uma pena. Mas vamos lá. Vamos seguir. Fazer o possível pra pegar todas as esmeraldas até o fim do jogo. Quase que eu faço mesmo. Ah, que droga ter perdido aquela ali. Que vacilo. Que eu vou tentar correr. Não deu muito certo. Vocês podem perceber que em vários gameplays assim, tipo, que eu vou jogar, esses que eu uso aqui, a Steam, né, pra jogar, que dá umas lagadinhas assim e tudo mais, é porque o computador que a gente usa aqui é um notebook, e é aquela coisa, né, notebook nunca vai ter um desempenho tão bom quanto o desktop, né. Então, assim, isso também influencia um pouco no... nos comandos, que parece que... Nossa, o negócio veio do nada ali. Porque essa lagadinha, ela parece que deixa os comandos mais lentos também. Não é só a tela que fica travando não, parece que os comandos também demoram a responder um pouco. Essas horas que eu queria ter meu... jogar no Mega Drive mesmo. Tá, cortar caminho, não dando certo. Essas horas eu queria muito ter meu Mega Drive de volta. Vou inventar de emprestar. Nunca mais devolveram pra mim. Por que cortar caminho aqui? Tá difícil. Vou voltar tudo então. Fazer o quê? Pelo menos eu peguei uma vida. Coisa que eu sinto falta nesse jogo aqui é do... é do... daquela... do Spin Dash, né? Eu sei que é o nome. É a vulga bolinha, né? Você segura pra baixo e sai deslizando pra ir mais rápido e tudo mais. Foi... pareceu pela primeira vez no Sonic 2, né? Aquilo ali sempre muito útil. Aí eu fico sentindo falta, né, quando vai jogar mais antigo que não tinha. Eu acho que ia faltar 3 argolas pra eu conseguir as 50 do argolão. Ah, tem aqui. Eu sei que eu já tô bem perto do final da fase. Vamos jogar aqui esse escudinho aqui. Que eu lembro que... tem aqui. Ah, não, morri esmagado também. Chegando no fim da fase. Nossa, quase que eu erro a bolão ali. Se eu não pular dentro dele e seguir... e aparecer aqui os créditos, digamos, aí der o tempo, ele, o Sonic corre pra fora da tela.
Então eu não posso vacilar. Mesma coisa aqui, né? Cadê o de vacilo já? Um já é o suficiente. Agora só falta lembrar qual caminho eu devo seguir. Eita ferro! Sai daí! Ufa! Filho da mãe! Que é ali daquele lado. Não, para de cair. Está voltando aqui. Ah, como eu odeio essa fase, dá desespero. Não, não, não. Caraca. Que saco. É muito desespero. Quando eu era criança eu não era tão desesperado nessas fases não, eu levava isso aqui tranquilo. Fazia isso aqui tão de boa. Ah, falta um pouquinho, pega logo isso. Aê! Ah, que desespero! Não continue ainda. Vamos lá, pro 3. Vou terminar logo isso aqui. Até pro gameplay não ficar tão longo também. Não sei se acompanha o canal aí, depois vocês me dêem uma sugestão se preferem vídeos mais curtos. Querem que eu divida em partes assim esses vídeos de gameplay. O feedback sempre é legal aí pra saber. Parece aí parada. Nossa senhora. Eu só acho que ainda lembro todas essas passagens. Não sei nem o outro caminho que é pra fazer. Acho que eu nunca peguei. Essa bolinha de fogo aí foi sacanagem. Lembro que aquela parte ali de mais precisão no pulo era complicado de fazer no meu Mega Drive. Porque o controle já tava meio gasto, aquele controle de 3 botões ainda. Os primeirões mesmo dos controles do Mega Drive. Aí era difícil de. Que as setinhas dele não era de 4 pontas, digamos assim, como é o do controle do PlayStation. Ele era como se fosse uma mistura do analógico com a setinha, no mesmo lugar. Nossa, esse bug me zoou. Leguinho aqui, maldito. Bom, eu tava falando do controle, né? Aí a precisão ficava bem difícil, assim. Ah, terminamos aqui, Marble Garden. Vamos para Spring Art agora. Acho que tem uma parada pra cá. Vou
lembrar como é que chega. Vamos dar uma acelerada nessa música também. Tem um bicho que parecia fazer a bolinha igual eu aqui. Opa, perdi um treco. Não tem importância. O importante aqui é garantir as 50 argolas. Como diria os jogadores de futebol, né? Garantir os 3 pontos. Passagem aqui esquisita. Risquei um pouco, ele ia perder minhas argolas. Bom, espero que esse bicho não solte tal bolinha dele pra não atacar. Eu quero um escudo! Por aqui é melhor de ir. Vamos lá, pegar mais um esmeralda, sem vacilar. Ele já começa bem, né, na fase. Nossa, esse negócio de passar reto assim não é bom. Isso é igual doido assim. Não sei pra qual lado eu. Qual lado será? Certo. Eu não sei. E aí, qual é? Qual lado certo? Será esse? Aqui ao lado, tô indo sozinho aqui. E agora, e agora, e agora, e agora? Essa pra cá. Aí, achei o lugar. Ah, cavoca aí, cavoca aí. Cavocando, cavocando. Não, não! Fuck. Cavoca a parada! Pega essa maldita! Vamos lá, faltam duas. Engraçado que eles mudaram o número de esmeraldas de um jogo pro outro e pouco a gente percebeu, né? Nos outros jogos são 7 esmeraldas. Nesse que são 6. Eles quiseram, como eles incluíram Super Sonic, né, e tudo mais, acho que eles quiseram fazer que são 7 objetos, né? Mais uma homenagem ao Dragon Ball, né? Tanto Super Sonic aparecer com Super Saiyajin, quanto ter 7 objetos, né? 7 objetos de poder. No caso, as 7 esmeraldas e as 7 esferas do dragão. Mas no primeiro jogo são 6.
perdi uma na tosqueira, mas depois a gente vai pegar ela de volta. Ah, e como vocês perceberam, a gente, quando a gente perde, né, a fase, a gente não volta nela, né, logo em seguida. A gente primeiro passa todas, depois voltar na primeira, na que a gente perdeu. Dá pra ficar preso um bom tempo aqui. Várias fases aí, tipo, oportunidade para eu conseguir pegar. Oxi, né? Escorregada de ator. Para eu conseguir pegar todas as esmeraldas. Então vai ter bastante chance, né? Mas quanto mais rápido a gente terminar isso, melhor. Tentar garantir isso só nas últimas fases não é uma boa. Se eu não tivesse vacilado naquela loja, já poderia conseguir fechar já, né? Terceira fase aqui mesmo. Que eu bem me lembro, essa aqui não tem muito mistério, né? A última, que era pra ser mais difícil, parece ser mais tranquila. Parece, pelo menos, né? Você vai sair quicando por aí, assim, dá um desespero. Só porque eu falei que é mais tranquilo, provavelmente vai acontecer alguma coisa aqui. Igual a terceira lá. A terceira fase que eu vacilei. Se ficasse parado assim já. Agora eu mandei bem. Entra! Caraca! Achei que eu ia circundar a Smelden e não ia pegar esse treco. Nossa, vou ter que pegar a última esmeralda na fase mais complicada que tem nesse jogo. Aliás, vamos lá. Não vou ter nenhum poder extra, né, pegar as esmeraldas aqui. É só pra, digamos, zerar completo. Platinar o jogo, digamos assim. Pelo menos no Sonic 2 valia a pena você pegar as esmeraldas bem rápido. Pra você passar como Super Sonic nelas, né? Não, é mais rápido o jogo. Eu lembro que esse Super Sonic é massa, né? Super Sonic é estiloso. Eu lembro que a primeira vez que eu transformei Super Sonic no Sonic 2 lá no Mega Drive, achei... Nossa! Era muito massa. Coisa assim realmente surreal. E olha que eu nem vi Dragon Ball naquela época. Dragon Ball até que meio que demorou pra vir pro Brasil. Dragon Ball Z, pelo menos, né? Esse menor é por cima, fala a verdade. Nossa, calma. Ó,
justamente por ser mais tranquilo. Mais coisas interessantes, quase que eu faço mesmo. Do jeito aqui é melhor ter que ir por baixo mesmo, questão de tempo. Eu subi o elevador e desci o elevador depois. Opa, perto do chefe já, pelo jeito. Podia sair pulando igual doido aqui, mas vamos lá. De maneira tranquila. Tem uma lição que você pode tirar desses jogos antigos, é tenha paciência. Quanto mais paciente você é nesses jogos aqui, maior a chance de você não errar. Consegui fazer um combo ali que improvável. Não imaginava que eu ia conseguir. Dar vários danos sem perder as argolas. Vamos lá, tô indo bem. Melhor do que eu imaginava. Labyrinth Zone. É uma fase que traumatizou muitas crianças. A vulga fase da água. Passou uma musiquinha. A música da fase até que era legal, né? Mas a musiquinha de perder o ar. Caiu com uma luva. Dá aquela tensão. Aquele desespero. Só que eu não sei porque eu era criança, eu era meio besta, né? Não que eu tenha melhorado muito hoje em dia, mas eu sempre, quando ele pegava essa bolha de ar ali, eu sempre achava que ele falava bocó. E agora, quando mais velho, eu sempre acho que quando ele sai da água, ele faz af. Olha lá. Bocó. Agora eu tinha que mostrar ele saindo da água só pra fazer o aft pra mim. Não queria ir por ali. Opa. Vou brincar. Não sei que mundo então, né? Achei que dava pra ele vir por aqui, não dá não. Por ali, né? É, vou comer. Bom, pelo menos nesse ato aqui tem essas bolhas pra todo lado. Deixa eu deixar aquela musiquinha rodar. Hehe. Olha o desespero. E a bolha não sai. Legal que, tipo, depois desse desespero todo, vem a musiquinha mó feliz. Tan, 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 tan. Opa! Abre o switch ali. Checkpoint pra não fazer merda. Como de costume. Ah, acabei de fazer uma, eu acho que eu vou ficar sem ar. É, pois é. Opa! Boa sorte! Deixa eu parar de fazer isso de mim, velho. De não perder argolas. Vai ter uma chance de pegar. Nossa senhora! Eu falo em perder argolas, cheguei ali no limite. No limiar ali.
A fase já tá acabando. Esse lag não me ajuda. Esses bichinhos fazem sujeira saindo da terra ali. Não! Passou. Apunhalado ali. Acabou como? Caralho, escorregando pro lado. Agora é a hora do af. Vamos lá, a última esmeralda. Aquela que eu dei vacilando. A parada tá bem no meio e eu consigo passar reto. Cair do outro lado e morrer, como é que pode? Olha lá, de novo. Para! Caraca. Relaxa. Calma. Pronto. Para de girar. Fase maldita. Para. Ufa, voltei pra onde eu queria. Pega essa merda. Aê. Cara, que saco passar reto. Mas tá aí. Sonic Goremol. Ia ser legal se agora aparecesse aquela mensagem Now Sonic Can Be a Super Sonic. Facilitaria tanta coisa. Mas vamos lá, sem mimimi. Vamos terminar o jogo agora. 11 vidas. Pega o bocó. Isso vem bem a calhar. Vamos lá. Vou lançar o meu ar aqui. Garantir. Um pouco arriscado essa jogada agora. Um pouco. Que safado! Você nem vai conseguir desviar. Cagado agora. Se ia começar a contagem, então que a música deu um looping ali. Acabou a fase. Labyrinth Zone, acto 3. Acto foi ótimo, né? Tô me sentindo esse português arcaico aqui, né? Essa fase que me dá um pouco de agonia, porque dá pra ficar num looping eterno aqui nessa cachoeira maldita aqui. Tem que pular ali e tem um lugar certinho pra pular. Não tá em certo, senão o pulo não sai. Na hora você dá esse pulinho. Cara, eu odeio isso.
como dá agonia ficar em looping eterno assim. Vai estar um pesadelo. Pula, desgrama. Vamos lá. Muita calma nessa hora. Esse pulo reto do centro é engraçado. Vamos lá, seguir essa jossa. Pega um arzinho. Acho massa essa parte aqui. Eu acho que eu vou morrer de falta de ar, provavelmente. Morri. Eu tinha que começar a fase de novo. Tô falando, isso é um pesadelo. Agora eu peguei de primeira. Já prendi o ponto ali de novo. Vamos lá, pega um ar aí. E beleza. Nossa, passei no meio deles aqui. Pega um ar. Take a breath. Cara, aqui tá sem agora meio tenso. Chance de dar merda é muito. Que isso aconteceu? Chance de dar merda é muito grande. Ele aqui. Mais um checkpoint, né? Subir. Voar, voar, subir, subir. Só os pulgadinhos aqui. Exato, 3 é, ao mesmo tempo que ele é interessante, ele é chato, né? Ele tá subindo aqui eternamente. Esse chefe também aqui é do tipo sobreviva, né? Agora vai subindo, você não precisa nem bater direito no combate. Só precisa chegar lá em cima, vivo. Só acho que eu perdi um escudinho aqui, a vida facilita. Eu falei, é o ar. E deu ruim. É. Bom. Bicho traiçoeiro do caramba! Que isso? E agora eu vou ter que ficar esperando a água descer. Que eu fiz merda. Fiz merda, merda. Desce aí, porra! Qual é? Não sei que essa parada desce. Porra, que safados! Ah tá. Eu tava olhando, achando que a água não ia descer mais. Fizeram só a zoeira, apareceu ali pegadinho do malandro e ele subiu, né?
de arco que a gente tem agora. Uma caixa, eu acho. Ah, é só o escudo mesmo. É só o escudo. É só beber com o escudo aqui agora. É só beber sem argola mesmo. Agora é hora da paciência. Beleza. Quem que ser essa fase maldita também, né? Quase que eu morro pra esse bicho de novo. Essa fase, velho. Essa fase que estragou infâncias. Vou na boa ali, vou na paz. Vou no modo zen. Não posso ir zen demais aqui também. Fácil que eu imaginava. Desespero não leva a nada. Isso aí. Falta pouco, falta pouco. Starlight Zone. Falta só ela e a Scrap Brain. Tem um papel secreto aqui. Deixar pra pegar por último isso aqui. Se eu lembrasse que ele era o da ponta lá. Na doida, não, na doida. Uma coisa que eu achei palha no Sonic 4. A gente ainda vai jogar o Sonic 4 aqui também. Uma coisa que eu achei palha é que parece que você fica mais lento quando você gira na bolinha. Era mó legal usar a bolinha aqui no Sonic antigo. Não sei pra que lado eu vou. Perdi. Droga. Vou cair pra cá. O Sonic 4 parece que você fica mais lento usando a bolinha. Aqui é o mais legal, você virar a bolinha e passar a fase rapidão. Aí eu mesmo senti falta disso. Não que eu tenha. Eu não achei o Sonic 4 tão ruim assim, igual o pessoal falando. Quem falou muito mal do Sonic 4. Em relação à história, assim, realmente eu acho que ficou devendo, mas o jogo não é mal, assim. Não é nada mal. Até porque rola um pouco de preconceito, né? Com Sonic, desde aquele fatídico Sonic lançado pra Xbox lá e tudo mais, acho que é o de 2006, né? Desde que lá o pessoal tem um preconceito gigantesco com os jogos de Sonic. Fala que tudo que saiu depois daquilo ali é ruim. Tá longe de ser assim. Só hoje em dia que parece que o pessoal tá dando mais aula, por exemplo, pro Sonic Unleashed. Pra mim é um jogo muito foda, a gente vai jogar ele aqui, né? Aqui, nesses gameplays que eu tô fazendo, né, de Sonic, eu vou jogar o Sonic Unleashed. Apesar dele não, que ele não estava naquele Humble Bundle que eu comentei, né? Mas eu vou gravar a versão de PlayStation 3 dele, que vale muito a pena. Esses jogos assim, tipo Sonic Generations e Sonic Unleashed, eu não vou fazer o gameplay completo, até porque os jogos são muito grandes, muito mesmo.
E eu já tenho já salvo, já, tipo, uns dois jogos platinados, então... Fica meio palha, né? Tipo, eu até posso começar um novo jogo e tudo mais, mas... Tipo, eu só vou mostrar mais ou menos como é que o jogo é, mostrar algumas fases mais legais, que eu acho mais interessantes. Aí... Espero que vocês vejam, né? Quando a gente lançar. Vou ver se esse mês eu lanço mais gameplays, né? Fiquei um tempo sem lançar. Os outros vídeos vão continuar saindo na sexta-feira, conforme planejado. Tá dando um pouco de trabalho, assim, tipo, lançar na sexta, mas é bom, né? É bom ter um deadline, assim, pra... Pra você ter um incentivo, né? Se acontecer aqui agora. É bom ter incentivo pra fazer os vídeos assim, porque a preguiça bate, outros compromissos batem também. Mas você tem um deadline, você se planeja melhor, né, pra fazer as coisas pra serem lançadas no dia certo, no dia que você quer. Até hoje a gente não atrasou nenhum vídeo, né? Vamos ver se continuamos nessa maré boa. Ah, outro jogo grande também que a gente vai fazer aqui no canal vai ser do Sonic Adventure. Mas é claro que ele, por ser um jogo grande também, não vai ser completo, né? Então, assim, eu prefiro fazer os gameplays sempre numa sentada só, né? Posso até... fazer em partes aí caso vocês queiram, mas acho que eu prefiro fazer tudo no mesmo vídeo pra ficar uma linha de raciocínio, né? Beleza. Vai ser rápido essa fase. Ah, terminando. Scrap Brain. Aquele buraco ali é um buraco eterno. Se você cair nele, ele vai cair até a morte ali. Souber como é que faz, né? Tô... Aí. Opa, devia ter esperado. Nem sei onde é que eu ia cair ali. Eu ainda prefiro o soundtrack do Sonic 3, mas esse aqui também é bom demais, Sonic 1. Até de todos os Sonics, né? Eu sou muito fã de Sonic, assim, eu sou meio suspeito pra falar isso, né? Mas... Nossa... Eu tinha que cair. Claro que eu tinha que cair. Só quero ver eu chegar no último chefe, perder todas as vidas, depois de tudo isso que eu fiz. Acho improvável, né? Mas vai que... Do cara vacilo nesse jogo aqui, pra não dormir. Thank you.
senhora. Mais um vacilo pro currículo. Serem três atos, né, nesse Sonic 1, as fases são até bem curtas, né? Dá pra passar rapidinho. Tirando a Quash Run, não, né? Labyrinth Zone. Que é um pouquinho mais demorado por motivos óbvios, né? Por ser um labirinto. E você tem que ficar dependendo do ar também. Essa palavra não tem. O que é aquela coisa? Eu vivi por cima de uma vez, não. Caminho novo aqui. É. Andando mal. Essa aqui eu acho que é a fase do Sonic 1. A fase do Sonic 1 assim, que realmente muda bastante de um ato pro outro, né? Primeiro é fora, digamos assim, fora da fábrica, né? Essa segunda é dentro da fábrica. Digamos assim. Vou aproveitar minha invencibilidade aqui. Passar o. E a terceira fase também tem, digamos, uma surpresa. Ser o ato dele. E mais dois atos e o jogo estará zerado. Essa parte me lembra muito o Prince of Persia. Quem jogou as versões antigas, né, as de MS-DOS, as de Mega Drive, Super Nintendo, etc, deve entender o que eu tô falando. A parte que você passa no espelho lá e libera outra imagem de você mesmo, né? E ele vai lá e te trola uma hora, não deixa você passar. Te faz cair no buraco. Como falei, outra parte diferente aqui, né, em Spread Brain. Tinha que colocar mais uma fase da água, né, só pra te dar atenção. Porque, teoricamente, a última fase é sempre sempre pra te fazer usar tudo que você fez nas fases anteriores, né. Como que uma das coisas mais difíceis desse jogo é essa fase da água, né? Pô, sério que não vai sair um bolhão? Vai sair bem agora. Droga. E claro que eu tenho que voltar no começo da fase. Então é um problema pra encontrar os checkpoints. Porcaria, viu? Lá vou eu de novo, sem nenhuma argola, fazer besteira. Vou morrer. Ai ai, vamos com calma, porque senão daqui a pouco eu tô sem vida.
Ficar sem vida não é uma boa. Não quero usar fonte 2 nem nada. Não acho que será necessário, né? Mas... até porque fica feio. Aquelas argolinhas ali deu vontade de pegar. Isso não tá nem preciso. Isso é uma bolha dele. Aí. Nossa. E o LED? Como é que vai? Vai bem. Câmera lenta, né, com esse lag. Sai aí, bolhão. Bolhão, bolhão, bolhão. Pô, pô. Tem dificuldade demais pra ter uma câmera lenta na parte, então. Aí, final zone. Chegamos no último chefe. Vamos lá, contem comigo aí. Uma pancada. Duas. Três. Não dá de lugar, não, safado. Quatro. Bate na cagada aí. Cinco. O dois quase me matou. Seis. Pé. Em seis. Continua em 6. É, parei no 6 aqui. 7. 7. Só mais uma. 8. Explode, maldito. O gordinho correndo mais que eu ali. Deixa fugir, não. Falou, valeu. Isso aí. Mais um gameplay terminado. Todas as esmeraldas aí. O final ia ser diferente, né? Se não tivesse todas as esmeraldas. Nasceu essas plantas bizarras aí. E terminamos. Vamos ouvir aquela musiquinha. Tem em todo o jogo, né? Fazendo um remix de todas as músicas que tiveram no jogo. Começando com o Green Hill. Na Labyrinth Zone aí. A imagem da fase atrás não condiz com a fase em si. Agora a musiquinha da Marble Zone dentro da Labyrinth Zone. Agora Starlight aí. Dessa vez bateu a música com a fase. Thank you.
e Scrap Brain. E a música tema do Sonic, né? Essa parte também seria diferente, né? Caso não tivesse pego todas as esmeraldas, ia estar ali tirando onda com a minha cara, fazendo malabarismo com a esmeralda que eu não tivesse pego. E é isso, gente. Muito obrigado aí por nos acompanhar com mais um gameplay. Inscrevam-se no canal, curta esse vídeo, vejam nossos outros vídeos aí também. Falou, até a próxima!